Uma dica barata aí para controlar o diabetes, pessoal. Natural, hein? Tô aqui no estacionamento de um supermercado, ó. Você conhece essa planta? Conhece essa folha aqui que parece uma pisada de um animal? O nome dela é pata de vaca. Quase toda cidade tem, até na rua. Esse é um remédio interessante para quem tem uma diabetes fraquinha, até 140, para fazer o chá da folha da pata de vaca. Pesquisa aí na internet que vocês vão ver que é verdade. Você vai pegar essas folhas, coloca para secar e usa 5 folhas para uma xícara de água quente. E deixa 15 minutinhos ali para fazer uma infusão, que vai tomar 2 vezes ao dia, 1 hora antes da refeição. Faz o teste e vê se a sua diabetes vai melhorar. Uma solução de graça que você tem na cidade. Lave muito bem e escolha as folhas mais sadias, tá? Então procura por aí. Gostou da dica para controlar seu diabetes?